Salve, família Tricolor, Turbina por aqui, sejam bem-vindos. Mais um vídeo pra gente falar de São Paulo. Infelizmente, o São Paulo foi derrotado pelo Novo Horizontino nos pênaltis e perdeu as quartas de finais. Agora o São Paulo não avança, vai ter um tempo para trabalhar. E a culpa toda dessa derrota está na conta do Thiago Carpini, que escalou o time mal e que também mexeu errado após as alterações ali do São Paulo. Carpini tentou mexer no São Paulo e acabou prejudicando ainda mais a equipe. Nas disputas de pênalti, o São Paulo perdeu para o Novo Horizontino, teve até a chance de vencer, mas Diego Costa e Michel Araújo desperdiçaram as oportunidades do São Paulo e o São Paulo acabou derrotado. A gente vai falar deste jogo. Seja muito bem-vindo aqui no canal do Turbina Tricolor. Se inscreve se você não é inscrito, deixa o seu like que ajuda bastante. Ativa o sino de notificações também, que é importante para receber os novos vídeos e para concorrer a produtos oficiais do São Paulo. Se inscreve, deixa o like e o seu comentário. Vamos falar desse jogo, né? O São Paulo acabou aí desperdiçando a oportunidade de vencer o Novo Horizontino, né? O jogo no Morumbi, mais de 55 mil torcedores estavam no estádio do Morumbi e o São Paulo que acabou perdendo a partida nos pênaltis aí por 5-4, né? O Novo Horizontino que conseguiu ali depois reverter as penalidades, até estava atrás em um momento da disputa, né? Mas acabou aí conseguindo reverter. O Thiago Carpini escalou o São Paulo no 4-4-2 com Rafael, Arboleda, Diego Costa, Wellington, Rafinha, Luciano, Alisson, Pablo Maia, Ferreira, Lucas e André Silva. Mas infelizmente o São Paulo que não conseguiu ter um sistema defensivo efetivo, né? Acabou tomando o primeiro gol nas costas novamente de Ferreira e do Wellington, né? O lado esquerdo do São Paulo que sempre vai mal na marcação. E o cruzamento para dentro da área pelo lado esquerdo, o jogador, o Rômulo, acabou fazendo o gol de cabeça sozinho dentro da pequena área. E o São Paulo que saiu atrás. Depois, numa boa jogada do Lucas, o São Paulo conseguiu equilibrar um pouquinho a partida, conseguiu achar o gol com a jogada do Lucas fazendo passe para o Ferreirinha. E o Ferreira que acabou fazendo o gol se machucou ali no lance, né? Também teve as trocas, né, do São Paulo depois. Vou aumentar um pouquinho a tela aqui, ó. Teve as trocas do São Paulo, né, no segundo tempo. Entrou aí Igor Vinícius, o Michel Araújo, o Eric e o Ramos Rodrigues. O Carpini, fazendo essas substituições, acabou mexendo errado e prejudicou o São Paulo, né? Michel Araújo entrou mal, o Eric também desperdiçando bastante as jogadas. Ramos Rodrigues entrou faltando apenas 12 minutos para o final da partida. Não tinha muito o que fazer naquele momento, né? O jogo estava praticamente definido. E o Novo Horizontino jogou bem, segurou 1-1 e levou a partida para os pênaltis. Nos pênaltis, o São Paulo acabou perdendo as duas cobranças, né? Tanto Michel Araújo como o Diego Costa, que chutaram por cima do gol. O Rafael ainda conseguiu fazer uma boa defesa nos pênaltis. Fez uma defesa também no segundo tempo, que segurou o placar, né? O Rafael foi bem na partida. A gente vai falar das notas de cada jogador. As notas, as estatísticas do jogo, né? Foram 19 chutes do São Paulo contra 9 do Novo Horizontino. Um chute do São Paulo. 4 chutes do São Paulo acertando o gol contra 3 do Novo Horizontino. 71% a posse de bola contra 29%. 648 passes trocados contra 256%. 87% a precisão de passe contra 68%. Foram 6 faltas do São Paulo e 15 do Novo Horizontino. 1 cartão amarelo para o Tricolor e 4 do Novo Horizontino. Nenhum cartão vermelho, 1 impedimento para o São Paulo. 6 escanteios para cada lado. São as estatísticas do jogo, né? Para a gente falar da nota de cada jogador, vou colocar aqui Rafael. Não teve culpa no gol. Praticamente o cara sozinho dentro da pequena área. Cabeceou tranquilo, né? Rafael ainda fez uma boa defesa no segundo tempo, que salvou o São Paulo de tomar o segundo gol, e fez uma defesa nos pênaltis, o que conta muito. Vai ficar com a nota 7 o Rafael. Arboleda, uma partida razoável, mas infelizmente falhou na marcação, né? Deixou o jogador do Novo Horizontino sozinho, e o Diego Costa acabou desperdiçando o pênalti, o que prejudicou o São Paulo aí na disputa, né? Então Arboleda vai ficar com a nota 5, Diego Costa, nota 4.
Rafinha jogou ali como terceiro zagueiro, não ajudou muito no primeiro tempo, no segundo saiu para o jogo, mas também não foi nada diferente o Rafinha, nota 6. Wellington, uma péssima partida mais uma vez, né, desperdiçando várias oportunidades no ataque, teve uma finalização de direita, alguns cruzamentos errando as tomadas de decisão, e pelo lado esquerdo é uma avenida, né? Wellington não marcou certo, Ferreirinha na cobertura também deixou o cara cruzar, e foi ali que o Novo Horizontino fez o primeiro gol, Wellington também aí nota 4. Luciano, desperdiçou duas oportunidades, teve uma de cabeça e uma com a perna esquerda, poderia ter feito 2-1, o que traria segurança naquele momento do jogo, desperdiçou as oportunidades e leva boa parte da responsabilidade desse resultado, Luciano, nota 4 aí pro Luciano. Alisson e Pablo Maia, uma boa partida, nota 6. Ferreirinha, pelo gol, enquanto esteve em campo, né, foi para cima, conseguiu fazer o gol, depois acabou sendo substituído porque machucou na hora do gol, vai ficar com a nota 8 Ferreira. Lucas, uma partida muito boa do Lucas, com bastante arrancada, bastante movimentação, jogando bem o Lucas, mas o Carpini matou o Lucas quando trocou ele de lado, jogou ele para o lado esquerdo e prejudicou bastante o Lucas, então eu vou deixar o Lucas aqui com a nota 7. André Silva, foi importante enquanto esteve em campo, foi substituído depois do segundo tempo, vai ficar com a nota 6. Dos que entraram, Michel Araújo, não entrou bem, desperdiçou a oportunidade, né? Vai ficar com a nota 4. Eric também não entrou bem, nota 5. Igor Vinícius, nota 5. E o Ramos Rodrigues eu vou deixar sem nota, porque o cara jogou apenas 12 minutos da partida, no final do jogo, onde você entra frio, tá todo mundo já concentrado e no ritmo. E o Ramos, colocar o Ramos para jogar 12 minutos mais os acréscimos, é uma baita de uma sacanagem, né? O Carpini acabou errando e o Ramos também não assumiu a responsabilidade de bater o pênalti. Não ia trazer para ele aquela culpa, né? Então, realmente aí o erro foi do Carpini e o Ramos vai ficar sem nota. Pra gente falar do técnico do São Paulo, Thiago Carpini é nota 0. Infelizmente, errou na escalação, na minha opinião. Deveria ter entrado começando com o Ramos Rodrigues jogando. Errou nas trocas também. Poderia ter colocado o Galoppo para bater pênalti no final, sabendo que é um bom batedor de pênalti. Tem uma média altíssima de acertos do Galoppo e ele acabou não colocando. Errou nas trocas, tirou o Wellington, que é o único lateral que tinha ali à disposição. Tinha o Patrick, mas o Wellington era o único lateral que conseguia jogar esse jogo, né? O Patrick não está pronto. E acabou trazendo o Michel Araújo para a lateral esquerda, o que não é, de fato, o melhor do Michel Araújo, marcar pelo lado esquerdo, né? Então, jogar como marcador ali de lateral não é a do Michel Araújo. Ele acabou errando nas modificações. Demorou para colocar o Ramos Rodrigues para jogar, o Carpini. Também errou nessa posição. E o Luciano, que poderia ter saído, não saiu, né? Então, ele acabou trocando, tirando o André Silva, que vinha fazendo um bom jogo, né? Fazendo a parede, segurando o jogo ali na frente. Não teve nenhuma oportunidade clara também o André Silva. A bola praticamente não chegou no ataque, né? Não chegou no centroavante. E, infelizmente, a culpa, a responsabilidade está em cima do Thiago Carpini, que errou bastante na partida de hoje e, na minha opinião, não merece mais nenhum tempo no São Paulo. O São Paulo tem que agir logo, trocar o Thiago Carpini. Infelizmente, não deu certo. E a gente tem que falar aqui, né? Ah, mas você não é a favor de dar tempo para o treinador? Sim. O tempo era esse, o Paulistão. Ele não fez um bom trabalho no Campeonato Paulista. Então a gente tem que falar que o São Paulo também não fez uma boa temporada no Paulistão. Não fez um bom campeonato. Então não é nenhum absurdo falar que o São Paulo merecia cair, nem merecia passar. O Novo Horizontino é um bom time, bem ajustado, é um time bem montado, né? E joga muito bem. E também não é nenhum absurdo falar que o Novo Horizontino ia passar pelo São Paulo. Agora, a culpa e a responsabilidade está sobre as contas do Carpini, que errou bastante na noite deste domingo e, infelizmente, prejudicou o São Paulo na temporada. São Paulo, mais uma vez, cai nas quartas de finais. Já aconteceu isso o ano passado com o Rogério Ceni. E agora, novamente, também cai nas quartas com o Thiago Carpini. Agora, na minha opinião, Belmonte, Rui Costa,
o Casares e o Muricy Ramalho têm que assumir a responsabilidade e tem aí que trocar o treinador. Infelizmente, não há mais tempo para o Carpini. Não é técnico para Brasileirão, Libertadores e Copa do Brasil. A gente tem que deixar isso bem claro. Infelizmente, não deu certo e agora a gente tem que buscar isso aí no mercado. Um novo treinador. Essa é a minha opinião, mas eu acho que a diretoria do São Paulo ainda vai manter o técnico. Então vamos aguardar para ver a repercussão dessa partida e a gente volta na segunda-feira com informações e notícias do São Paulo aqui no canal. Muito obrigado pela presença, vídeo de pós-jogo, análise rápida deste jogo, trazendo aqui a nota, análise do jogo, São Paulo que não fez uma boa partida e desperdiçou várias oportunidades. Pelo menos o Luciano que teve duas, o Wellington teve uma no pé direito e o São Paulo acabou aí caindo para o Novo Horizontino nas quartas de finais. Um forte abraço para você, uma excelente semana. Valeu!